Revive me, Viper. Revive me. Swarm grenade out. Spike planted. One enemy remaining. One enemy remaining. Last player standing. Defenders win. Who's up for a debrief? Anyone? Dá-lhe na informação. Por isso é que eu estou a dizer que ela devia jogar tipo de sentinela ou... I don't know. Mas será que ela não tem que puxar? Por exemplo, Sage? Espera, eu agora preciso ouvir. Espera lá, desculpa lá. Ok, não há problema. Eu vou ser sincero, eu acho que eles estão aí. Fonix está bom. Eu disse garagem. O outro já está aí. Como é que o outro passou e tu não viste? Boa pergunta, é o, lá está, é o timing. Achei merdinha. Fica para trás, que eu prefiro jogar do Elite ou do Initiator. Eu concordo contigo, a cena é essa. Espera. Uou, a sério? Para quê? Oh shit, Sherlock. Oh my god, espera. Aguentem. Ok, a Zed já está morta. Espera, é a Sage que tem a Marshall? Sim, agacha-te, faz isso. Eu! E isto é a nova, nessa cor ficou horrível, foda-se. Spider, não sei se quer já sair. Boa. Será o quê? Não quero ter de usar as minhas habilidades. Uma foi para ali. Para cá. Uma deve estar provavelmente por trás do cimento. Um está cá. Sky tava, foi para cá. Vês? Quase. Onde é que ele está? Está cá, está aí. Nice. Headshot blinded. Aí o que é eu? Cima, já. Está. Meu Deus, está aqui. Eu avisei que ele estava aí, Dani. Está na caverna, cuidado. Atrás. Ele está na caverna, aceito, não sei. Eu nunca mais vou conseguir acertar daqui de xerife. Na caverna. Boa. Infelizmente estava a sorte. Aí. Foda-se, 120 no Skype. Eu só vi o corpo do Phoenix a voar. Eu... A Marshall é muito ok. Deixa ela de estar a B-mid. Ela viu lineups ou... Ou vai só fazer o calho? 120 no Skype. Ela meteu o warp, depois quando eles tentarem dar defuse vai dar merda. Mas não vou tentar dar defuse se quer. Ou um? Não, parece que não. Jesus! One enemy remaining. Fuck, era isso! Não é isso. Ah, era mais um bocadinho.
Era o não tenho. Dei-me a mim que eu fiquei 20 de vida. 19. Estás a soro? Quando de Vandal fazes um trabalho melhor do que... do que Dop. Já parece a Daninha. Estou a soro. Quer dizer, eu estou com 66 de vida. 63. Ai, este caiu. Oh meu Deus. É outra quadra, queres ver? Apoia o teu pessoal, apoia o teu. E não esqueçam de ir ao YouTube agora, aquela parte. A série que estou late. Jesus! Ah, não, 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 não. Esse. Muitos inimigos há. A Jet também acho que dei headshot. Not sure. Ai, que orbe estranha esta da Viper. Ah, vai perder o hostia. Por acaso é um bom lineup esse. Não dá para vida ver. Vida prender os lineups das orbes, não sei. Que passada fogo. Parabéns. One okay. Enemy remaining. Spike down B. Olha, matou uma com fogo. It's on TP, guys. It's on TP, guys. Apetece-me ir para lá para dentro, vou ser sincero. It, aliás, não, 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 calma, eu tenho shot dard. Do it. Do it. Inside the room, inside the room. Não consigo subir. Desisti da vida. Eu matei com o shot dard dentro do portal, fantástico. I don't know. Taken out. Ah, dizem que se calhar simplesmente queremos relaxar um pouco. Ela está ali naquele cantinho. Pá, ninguém está a ver o long. Só para aquele tray. Tem op, tem op. Já tem uma op. Está aqui. Não, não tem. Não tinha? Não, para o Phantom. Pareceu uma bomba. Boa. Tá boa, a troca. Boa. Já estava lá mais gente, acho que não. Revealing area. There they are. Aqui um buraco da wall. Ainda podes fazer o teu ace, just saying. Agora já não podes nada. Posso sim. Já gamaram a da Sage. Esta é a última conta, não é? Está com a nossa base. Sorry! Inês! Eu estava literalmente. Deste bloco e não roubas o Ace! Vou meter isto no vídeo só para as pessoas verem como é que tu és. Epá, agora vou ficar atrás de ti, tua pocket stage, porque há bocado curei aquilo que já ia ter curado a ti, eu não sabia que estavas a sono. Estás à minha frente. Standing ahead. Ipa, come here. 135 again. A Viper. Yeah. Tá por tal ela. Já matei. Opa, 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 calminha, what the fuck? Já sabia. Sai tão óbvio como ao vento. On target. Pega o spike. Como? I have the spike. Anda, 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 anda. Demorou demasiado tempo nesta brincadeira. Look at the door. At the porta. Scanning ahead.
Au. Toma aí. Spike drop. I have the spike. 30 seconds left. Vai estar por trás. Last player standing. Caralho, onde é que foi o Phoenix? Acho que está longa. Tá bom, tá bom. Deixa eu dar defuse. Joke's over! You're dead! Ele deu atrás da caixa, atrás da caixa. Ele está atrás da caixa. Deploying drone. Boa! Nice! Nice! A minha mãe é que diz, isso é muito infantil para vestir. Não posso vestir muita coisa que eu quero porque a minha mãe diz que é muito infantil. Pá, algumas coisas talvez já, mas... Para lá saber, não? Não deve nada a ninguém. Phoenix vem por trás. Ah, tem um headshot. Cadinha, tem que ter na linha. Fica para eu não sei, eles estão a dar defesa. Oh, que foda. Pois, eu sei, mas tipo... Hã? Meu Deus, a caixa estava longa. O quê? Não, não sei, não estou a ver. Bem jogado, bem jogado. Very fucking nice. Last player standing. Fácil! Espera, eu tentei não morrer. Eu juro que tentei. You will not kill my ally. Long, isso é long. Ah, fuck. Um gajo de outro. Revealing area. Não sei, tinha uma cabra. 30 seconds left. Estou com demasiada pouca vida para fazer este clutch. Estás a perder pacotes outra vez. Oh, pff, ainda melhor. Three gone. Foda-se, se eu me tiro pela parede, estou com 23, estava a 13.